Salve, salve, meus chuchus do Aula D, professor Fábio Vieite daqui, aquele papo de sempre do início. Te inscreve no canal, nos segue no Instagram, curte lá no Facebook, vem nos ajudar a manter esse projeto no ar. Rapaziada, nós tivemos já dois vídeos sobre o processo da Revolução Francesa, dá uma olhadinha aqui para relembrar. Um primeiro vídeo com características gerais, um segundo vídeo a respeito do contexto da França pré-revolucionária, da França ao longo do século XVIII. Nesta videoaula de hoje, nós iremos entrar efetivamente nos acontecimentos, no desenrolar dessa que é uma das mais importantes revoluções. Há uma revolução tão importante que, inclusive, é o marco temporal de início da história contemporânea. Rapaziada, tem que lembrar aqui, para entender o estopim da Revolução Francesa, que o grande debate que estava sendo colocado às vésperas de 1789 era a respeito do sistema de tributação, a como funcionava a taxação de impostos dentro do Estado francês. A França, por ainda ser um antigo regime como nós trabalhamos, ela detinha duas camadas sociais, dois estados que eram privilegiados e não pagavam impostos, a saber, o clero e a nobreza. Portanto, o único estamento social francês que, de certa forma, mantinha as finanças da França era o terceiro estado, sobretudo a burguesia. Esse modelo de tributação, como nós vimos no vídeo anterior, ele foi colocado em discussão na Assembleia dos Estados Gerais. Mas em maio de 1789, quando iniciaram-se os trabalhos dos Estados Gerais, uma discussão muito grave aconteceu naquele local, que era uma discussão a respeito da forma de votação. Ora, aquela votação seria contabilizada pelo número de deputados que votassem a favor da tributação do primeiro e do segundo estado, ou o número de estados que seriam a favor desta reforma tributária. Claro, ao terceiro estado, sobretudo a burguesia, interessava que o modelo fosse votos por cabeça, por número de deputados, já que eles formavam a maior parte dos membros desses estados gerais. Para o clero e para a nobreza, o interessante seria manter a tradicional forma de votação por estado. Claro, porque o resultado final, naturalmente, seria dois votos, clero e nobreza, contra a reforma tributária, e apenas um voto a favor, que seria esse um voto do terceiro estado. Quando o rei Luís XVI e essas forças privilegiadas do primeiro e do segundo estado se recusam a alterar o sistema de votação, mantendo a tradicional forma de votação por estado, nós temos aqui a eclosão de uma revolta. No dia 20 de junho de 1789, os deputados do terceiro estado abandonam a reunião, se dirigem até uma sala de jogos, né? A famosa sala do jogo da Pela, ou Jeu de Pomme, como se fala em francês, e nessa sala eles fazem um juramento. Eles juram que não se retirariam daquele local até que a França tivesse uma Constituição. Quer dizer, os deputados do terceiro estado afirmam que só se retirariam pela força da baioneta, ou então quando acabasse, quando deixasse de existir na França o antigo regime, o poder absolutista dos reis. Então, no dia 20 de junho de 1789, nós temos, de certa forma, um marco inicial da ação revolucionária do terceiro estado, sobretudo da burguesia. Esse terceiro estado reunido ainda na sala do Jeu de Pomme, eles irão formar uma milícia, uma guarda popular, cujo objetivo era defender esta Constituição. Então, a partir desse momento, os fatos começam a acontecer de forma muito rápida. O desenrolar da Revolução, ele é muito veloz. No dia 20 de junho de 1789, o juramento. No dia 14 de julho de 1789, menos de um mês após, há um grande boato de que o rei Luís XVI estaria ordenando que o exército invadisse a sala de reuniões e acabasse com o propósito da Assembleia Nacional Constituinte. Aquela milícia do terceiro estado, aquela milícia popular, ao saber disso, se retira,
se dirige em direção aos locais de armazenamento de armas do exército francês. Então eles vão invadir, por exemplo, o Hospital dos Inválidos, onde eles roubam mosquetes, roubam canhões, e em seguida se dirigem à Bastilha. No dia 14 de julho de 1789, cerca de 10 mil populares, eles irão invadir para roubar a pólvora que estava localizada na Bastilha. Esse acontecimento ele é tão importante, ele é tão fundamental, que o 14 de julho, até hoje na França, é um feriado nacional. É um feriado tão importante pela força simbólica desse acontecimento. Perceba, Chuchu, a prisão da Bastilha, ela não tinha efetivamente uma importância prática. Inclusive, quando ela foi destruída, ela tinha apenas 7 presos. Ela era uma prisão já desativada. Mas a Bastilha representava o auge do poder dos reis absolutistas. A Bastilha, que era uma prisão política muito utilizada pelo rei Luís XIV. Então, quando nós falamos da queda da Bastilha, nós não estamos falando da queda de um prédio, de um edifício ou de uma prisão. A queda da Bastilha, Chuchu, significa a queda de um mundo inteiramente antigo e o nascimento de um novo mundo. A queda da Bastilha significa o fim, a queda do antigo regime. O que caiu não foi um prédio, o que caiu foi o absolutismo e o poder total dos reis. Então, o dia 14 de julho de 1789 entra para a história como sendo o momento inicial do processo de Revolução Francesa. A partir de então, os acontecimentos eles se sucedem com muita velocidade. As notícias do movimento revolucionário de Paris chegam até o meio rural da França, onde camponeses ainda viviam no regime de servidão. Estes camponeses, eles irão também se revoltar, se rebelar, vão invadir propriedades da nobreza rural francesa, incendiando castelos, plantações, matando os homens e mulheres desses estamentos sociais. Quer dizer, é um processo extremamente violento. Esta violência, esse episódio de violência no meio rural francês, nós chamamos de Grande Medo. E o Grande Medo no interior da França vai acabar acelerando ainda mais as ações da Assembleia Nacional Constituinte. O rei Luís XVI, pressionado tanto pela nobreza quanto pelos camponeses, ele irá reconhecer a Assembleia do Terceiro Estado como sendo efetivamente uma Assembleia Nacional Constituinte. E para tentar amenizar, acalmar esse processo de violência que desenrolava sobre todo o universo francês, será criado um importante documento, uma espécie de preâmbulo da primeira Constituição Francesa. Esse documento chama-se Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão. Por essa Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão, se estabelecem aqui os grandes marcos do processo revolucionário francês. Apesar de nós já termos no Bill of Rights, do processo de revolução inglesa, importantes elementos do liberalismo já encontrados lá, vai ser a Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão que irá, de forma mais clara, de forma mais forte, consolidar os valores do iluminismo dentro de um documento político. A Declaração dos Direitos do Homem e Cidadão estabelecia, por exemplo, os direitos naturais e invioláveis de liberdade, igualdade, fraternidade e propriedade privada. Liberté, égalité, fraternité. Ah, nós temos aqui, então, consagrados pela Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão, todos os princípios do liberalismo político e econômico. Agora, atenção, Chuchu, cuida uma coisa. Quando nós falamos em liberté, ou a liberdade da Revolução Francesa, atentem que essa liberdade é para os franceses. A França em nenhum momento irá abolir a escravidão em suas colônias durante esse período da Revolução Francesa. Quando nós falamos de igualdade, essa igualdade não é uma igualdade econômica, não é uma igualdade social. Essa é uma igualdade jurídica. Ela significa, na prática, o fim dos privilégios feudais. Todos nascem iguais e devem ser tratados como iguais pela lei. Então, efetivamente, aqui se encerra a servidão no meio rural francês, se extinguem os títulos de nobreza,
porque a lei é a mesma para cada um. Indiferente se você é do clero ou da nobreza, você irá pagar impostos e a lei aplicada a você é a mesma que para a burguesia ou para os trabalhadores urbanos. Então, essa é uma igualdade jurídica, não uma igualdade social. E, claro, sendo um documento tipicamente do liberalismo, também haverá aqui uma defesa da propriedade privada que passa a ser encarada como um valor natural, como um direito natural, inviolável e sagrado. Quer dizer, o Estado não teria o direito ao confisco da propriedade privada. A partir do momento que nós tivemos esta Declaração dos Direitos do Homem e Cidadão, logo após vai ser também consagrada a primeira Constituição Francesa, iniciando o período da monarquia constitucional, o rei Luís XVI governando, mas com poderes limitados por uma Constituição. Mas isso é assunto para uma próxima videoaula. Fiquem atentos, chuchus, não esqueçam de dar like, de curtir. Beijo do Sor e até uma próxima.